Estamos ao vivo, em definitivo, para mais uma live aqui no canal, galera. Como vocês estão? Tudo certo? Tudo na paz? Deixa eu configurar aqui. Como é que vocês estão? Vamos partir para cima com determinação. Eita, ferro, peraí. Tentando botar aqui a webcam. Não tá indo, não tá indo, Brasil. O que tá acontecendo aqui? Será que agora vai? Show, rapaz! Vamos que vamos! Tá chegando o dia da vitória, tá chegando o dia do que? Da sua aprovação. Deixa eu abrir aqui o. Abrir aqui o. O rolê. Olha isso aqui, gente. Dois micons dois <laughs> louco mano que viagem é essa tá tomando uma surra aqui para configurar supimpa Bora vamos lá vamos compartilhar essa Live lá naquele seu grupinho do Zap aquele seu grupinho do Face aquele seu grupinho do telegram por falar nisso entra no telegram Coloquei ontem. Tá aqui o link do Telegram? Não tá aqui o link do Telegram. aí, bisonhei. Coloquei ontem um simulado de 24 questões de matemática para a prova da EA, para você praticar, fazer esse simulado. A galera já tá comentando lá. Entra aí no grupo do Telegram. Só que eu não botei o link ainda. Vou botar o link agora para vocês porque eu bisonhei, tá? Deixa eu colocar aqui o link. Salve Jim, tamo junto! Quanto isso, gente? Quanto eu coloco aqui o link, porque eu bizonhei, Vamos falando aí de onde vocês são, de que lugar, de que lugar desse Brasilzão você é? Show de bola. Ó. Primeiro link da descrição aí o Telegram, hein? Vou tacar aqui também o Vou tacar aqui também no bate-papo para você entrar. Já tem vários simulados que eu postei lá. Show de bola. Deixa eu colocar aqui no, no coisa. Tá escrito Pratimat ESA, mas esse é meu grupo oficial de concursos militares do Telegram, tá? Só que o link ficou com o nome da ESA, mas o grupo é geralzão. Duque de Caxias, tamo junto, Belém. Bruno, tamo juntão, Belém do Pará. Ó, Hebe e Matheus, Anápolis, Goiás. Tamo junto, ó, na galera de Anápolis. Teresina Piauí, vai abrir uma prova de PM do Piauí, né? Está para abrir PM do Piauí, né? O Alfa aí sempre presente. Tamo junto. Salvador, Bahia. Terra Boa, Salvador, Bahia. Deixa eu colocar aqui meu. Santa Maria. Tive uma professora que ela era de Santa Maria. Você sabia disso? Ela nasceu em Santa Maria. Salvador, tamo junto Mesquita, Mesquita aqui do ladinho Campo Grande, é mais ou menos Perto de Nova Iguaçu Paraná, tamo, tamo junto Querolim, Paraná O louco foi abrir minha live aqui Cliquei na live do Paulo sem querer Paulo tá fazendo live também Show de bola Ó, Guilherme, se você ficar spamando Eu vou ser obrigado a te silenciar Sério mesmo Seropédica, Seropédica, é onde tem a minha cidade, minha cidade, a minha universidade querida, o rural de Seropédica, Tijuca, Tamo Junto, galera, Madureira. Ó, vamos lá. Foca no like, deixa o like da aprovação, porque aluno que vai ser aprovado, ele sabe o que, que ele faz? Ele deixa like sempre no começo do vídeo. Então, se você não tá deixando like no começo do vídeo, você está deixando o um inimigo agir. E como eu sempre falo, o meu objetivo é que você, ó, esteja nesse pátio aqui Formado com a farda top da EA ano que vem. Você confia? Confia que você vai ser aprovado? Vem comigo que a gente vai fazer live todos os dias. Sexta-feira tem viradão, viradão EA. Show de bola? E a gente vai partir para cima com determinação. Vamos começar primeiro? Vou soltar a nossa vinhetinha. Solta a vinheta de Então vamos para cima com determinação, tá chegando o dia da sua aprovação. No improviso, hein? Mais uma linha para EA, mais uma aulinha para você conquistar o seu sonho. Matemática não é difícil, vamos partir para cima. Mais uma aula de revisão. Essa aqui, por sinal, é a nossa aula de número Qual é o número dessa aula aqui? Aula de número 3 de revisão final. Tamo junto. Então, ó, a galera tá falando aí Beleza, vamos partir para cima com determinação. Calma aí, que deu ruim aqui, gente, no, no aplicativo. Para a gente começar a fazer. Ao vivo tem essas paradas. Será que agora vai? Beleza? Então, galera, só deixa o like da aprovação, porque aluno que vai ser aprovado, deixa like no começo do vídeo. É a lenda urbana do praticando matemática. Você vai pagar para ver? Você vai pagar para ver, sem deixar o seu like. Se eu fosse você, eu não fazia isso. Não correria esse risco. Caraca, maluco, cadê? Cadê a parada que eu ia usar, mano? Tá de brincadeira, só pode. Pera aí, gente, teve um probleminha aqui. O que tá acontecendo aqui, cara? Teve um probleminha aqui. Sumiu a parada que eu ia usar. Achei, pô. Bora, tá chegando, o Igor vai estar tá no viradão, vai. Vai estar no viradão, sim. Agora vai, hein? Tamo junto, vamos partir para cima com determination. Quanto uma pessoa percorrerá em centímetros se ela der? Vamos fazer uma parada aqui, ó. É sempre bom você já marcar as informações importantes. Então, ó, centímetros. Se ela der 6 voltas em torno de um canteiro circular com 1,5 metros de raio, considere π igual a 3,14. Galera, lembrando, todas as questões que eu estou fazendo hoje são questões da banca da aeronáutica. Mas, Maicon, é A prova da. Cara, já resolvi tanta prova da e aqui no canal, tá na playlist aqui embaixo. E eu vou fazendo as provas de taifeiro da aeronáutica, que tem um nível idêntico. Inclusive a EA copia algumas questões dessa prova. Pega o Necta, pega o bizu, tá? Olha só. Ele falou que a pessoa percorrerá em centímetros, quanto ela percorrerá em centímetros se ela der seis voltas em torno de um canteiro circular de 1,5 metros de raio. Para começar essa brincadeira, o que, que a gente vai fazer aqui? Primeiro, claro que eu vou explicar todo o passo a passo e vou te dar as técnicas para você poder resolver questão mais rápido, já que é uma prova de tempo. Para você calcular isso, galera, você vai usar. A fórmula do comprimento da circunferência. Como assim, Michael? O que é o comprimento da circunferência, galera? O comprimento da circunferência é calculado como 2πr, tá legal? Só que, olha só, quando eu faço isso, quando eu faço o comprimento, eu estou calculando justamente a borda, tá legal? Essa é medida da borda que você está vendo aí. Quando eu faço essa conta, o que vai acontecer? Eu vou fazer comprimento. Olha só, comprimento Comprimento é igual a 2 vezes o pi, que ele mandou trocar pelo quê? 3,14 vezes o raio, que vale quanto? 1,5. Show de bola? Só que aí pô, ficou um valor feião, né? 3,14 vezes 1,5 vezes 2. O que vai me dar como resultado? 9,42. Como ele deu 6 voltas, ó, como a pessoa deu 6 voltas, então eu vou multiplicar isso aqui por 6. Por quê? Porque uma volta me dá 9,42 metros percorridos. Lembra que está em metros a medida. Daqui a pouco eu vou converter. Show de bola! Multiplicando por 6, porque ela deu 6 voltas, eu vou ficar com 6 vezes. 9,42 tá legal, então multiplicando por 6 eu vou ficar com 56,52. Repara que já vai ser a letra D mesmo sem converter, só que aqui está em metros. O que, que acontece, galera? Você tem que lembrar que tem metro decímetro centímetro e depois o milímetro. Tá legal, calma aí, deixa eu puxar para cá porque sumiu o milímetro. E aí o que que acontece? Eu tenho que ir do metro. Para o centímetro. Então, eu andaria com a minha vírgula duas casas. Então, se eu tenho 56,52 metros, eu vou andar duas casas. Eu vou ficar com 5652 centímetros convertidos. Tá legal? Até aí você deve estar se perguntando: tá, Maicon? Entendi. Beleza. Só que lembra. Que a prova DEA é uma prova onde tem que ter rataria, tem que ter jump, tem que ter pulo, tem que ter malícia, tem que ter molejo. Você precisa resolver as questões de maneira mais rápida. Então, olha que interessante essa brincadeira aqui que eu vou fazer com você agora. Ó, ó, ó. Pega o necta. Eu vou aproximar o Pi para 3. Tá legal? Maico, por que você vai aproximar o Pi para 3? Cara, porque olha como é estão tá as alternativas, tudo longe uma da outra. Show de bola! E eu vou fazer o seguinte: ó, o comprimento ele vai ser igual a já que o 1,5 metros está em metros, né, Na real, eu já vou passar ele para centímetro, então meu comprimento seria 2 vezes o pi, que é 3, vezes o raio que é 150 centímetros. Tá legal. Aí você vai falar: pô, beleza. entendi. Então eu vou ficar com 15 vezes 2, e aí eu podia já colocar aqui direto o 6 das 6 voltas, se ele quiser. Então basicamente eu ficaria com 3 vezes 2, 6, com 6 ali, 36 vezes 150. Quando você fosse fazer o 36 vezes 150, ia dar 5.400. E aí, por aproximação, eu também poderia marcar a letra B. Mas por que, que eu fiz assim? do jeito que está aqui embaixo, né, que tá com o valor quebrado, e depois eu fiz o roxo. Quando eu aproximo o pipa 3, eu tiro ali o valor quebrado que daria um pouco de trabalho na hora de efetuar os cálculos. Tá legal? Quando eu faço a aproximação do pipa 3, eu tiro ali a trabalheira de conta. Mas, Maicon, e quando eu sei que eu posso fazer isso ou não? Cara, olha as alternativas. Estão tudo absurdamente longe uma da outra. Então eu posso jogar o Pipo um valor mais baixo. Obviamente, como resultado, vai dar um valor mais baixo. Mas como está tudo muito longe, não vai ter tanto problema. E aí é melhor, na hora da prova, fazer a conta com os números inteiros aqui, ó, igual eu fiz, do que com os caras quebradinhos, igual estava ali. Tá legal? É tudo questão de tempo, detalhezinho, segundos. Tá legal? Mas com certeza você ganharia tempo, porque a prova DEA, além do cara ser bom, ele precisa ser rápido, ligeiro. É aquele cara que tá traquejado. E como é que você fica traquejado? Resolvendo muitas questões da banca, tá legal? Quanto mais questões da banca você fizer, e cronometrar ali o seu tempo, melhor você vai ficar. Prova da ESA, da EA, perdão, falei ESA, mas prova da EA não é uma prova difícil, ela só é trabalhosa pela quantidade de questões. Então, quanto mais rápido você conseguir resolver as questões de matemática, melhor vai ficar a sua vida. Show de bola? Tranquilo? Galera, lembrando, ó, vamos deixar o like aí da aprovação. Vamos fazer uma meta maneira? Se vocês baterem 500 likes, 500 likes. Eu coloco um simulado extra lá no Telegram para vocês estudarem, tá? Já tem um que eu coloquei. Eu faria mais um simulado se a gente bater 500 likes aí. Então já vai compartilhando, ó. vai compartilhando ao máximo para poder a gente bater essa meta aí. Show de bola, let's bora! Então, mais uma questão aí para vocês. Questão agora de quê? De matriz, cara. Questão de matriz. Matriz é muito top. Muito legal. E olha só, eu vou te ensinar, claro que tem bizu. Vou te ensinar o um método tradicional e vou te dar o néctar tá no finalzinho. Vou te dar o bizu, o jump para você poder matar essa questão mais rápido, tá legal? Olha o que, que ele fala. Considere a matriz A, a J 3 por 3 O que, que significa isso, cara? Que é uma matriz que tem três linhas. E três colunas isso significa o que que eu posso escrever ela como a 1 a 12 a 13 a 21 tá beleza a 21 a 22 a 23 a 31 a 32 o a 33 marco não entendi isso aí de a 1 a 21 olha só quando a gente fala a e j quando a gente fala a e j O I representa a linha e o J representa a coluna. Tá legal? Então, olha esse elemento aqui que eu estou colocando para você. Eu vou até pintar ele aqui. Ó. Olha esse elemento aqui. Ele é o A1. O que significa isso? Que ele está localizado na primeira linha e primeira coluna. Esse 3,3 aqui significa que ela tem três linhas e três colunas. E isso daqui ó, é o que a gente chama de lei de formação. Tá legal? Lei de formação. Nisso, como que a gente vai montar então a matriz? Ó, ele deu uma lei que te ajuda a montar essa matriz. Te ajuda a montar essa matriz fazendo o quê? Vamos lá. Ele te ajuda a montar essa matriz da seguinte maneira: ele tá falando que se o i for igual a j, o resultado vai ser igual a 1. E ele está falando que se for diferente, o resultado vai ser igual a zero. Então, se a posição da linha e coluna é igual, dá 1. Um. Se a posição da linha e da coluna for diferente, dá zero. Então, ó, aqui vai dar 1, 0, 0. beleza? Aqui dá 0, aqui dá 1, um, aqui dá 0. Aqui dá 0, aqui dá 0 e aqui dá 1. Um. Show de bola? O que aconteceu aqui, gente? Ele falou que se linha e coluna fossem iguais, dá 1 um de resultado. Se linha e coluna fossem diferentes, o resultado seria igual a quanto? A zero. Então acabou que saiu essa matriz aí. Qual é o nome dessa matriz aqui? Você lembra? Essa matriz ela recebe um nome especial que a gente chama de matriz identidade. Tá legal? A gente chama ela de matriz identidade. Por que que é a matriz identidade? Quando que a matriz recebe o nome de matriz identidade? Quando ela é quadrada, o que significa ela ser quadrada? Mesma quantidade de linhas e mesma quantidade de colunas. E a diagonal principal. Quando você tem ali uma matriz quadrada, ela sempre vai ter a diagonal principal, que é a diagonal que corta ela e cai para a direita. Tá legal? Cai para a direita, então isso a gente chama de diagonal principal. Show! Beleza. Aí você vai poder calcular o determinante pela regra de Sarros. Aqui eu estou fazendo o caminho mais longo para a gente revisar, tá? É o caminho que um aluno que não sabe o macete faria e perderia o tempo, mas acertaria a questão. E depois eu vou te mostrar como é que a gente resolveria essa questão numa linha em menos de 10 segundos, tá legal? O que, é que acontece? É... Olha só, quando a matriz é 3 por 3. Para a gente poder fazer o determinante, a gente pode aplicar a nossa famosa regra de sarros. O que, que dizia a regra de sarros? Ó, você pegava ali a sua matriz show de bola. Você pegava ali a sua matriz e repetia as duas primeiras colunas. E aí você fazia aqui, né? Produto de quem cai para a direita. 1 vezes 1 vezes 1 dá 1. Aqui vai dar zero e aqui vai dar zero. E o produto de quem cai para a esquerda, só que o da esquerda você trocaria o sinal. Repara que vai dar zero, né? porque tem zero aqui, aqui também, aqui também. Então o nosso determinante seria igual a 1. Olha que legal. O determinante seria igual a 1. Então o determinante dessa matriz, que ele chamou de A, seria igual a 1. Você iria vir aqui e aí marcaria a letra A. O determinante de A é a unidade. A unidade é o valor 1. Mas, Maicon, você disse que tinha macete. E tem. Preste atenção. Essa daqui, galera, é a matriz identidade. Tá legal? Se a matriz é a identidade, então ela cai numa classificação que a gente chama de matriz triangular. O que é uma matriz triangular? Ela vai formar um triângulo de zeros em cima ou um triângulo de zeros embaixo. E aí, quando a matriz é triangular, pega esse bizu, o determinante é o produto da diagonal principal, que, por sinal, eu marquei aqui. Então, se você faz 1 vezes 1 vezes 1, o resultado vai ser igual a 1. Caraca, Maicon, espera aí, me ajuda, então, a entender uma parada. Vamos lá. Olha só essa matriz aqui, 1, 2. É... Deixa eu ver aqui, 1, 1, 2. Está legal? 1, 1, 2. Calma aí, gente. É só desativar aqui a as notificações. Espera aí. Eu estou usando o tablet e esqueci de desativar a notificação aqui. Olha só. É... Olha isso. Se eu tivesse essa cama aqui, a é matriz 1, 2... Deixa eu pegar aqui um valor para ficar legal. É... Deixa eu ver aqui. 0, 2 menos 1. 0, 0, 3. Essa matriz aqui. Ela seria uma matriz triangular. Está vendo? Formou um triângulo de zeros aqui. Daí o que, que acontece? Eu faço o produto. É, dessa diagonal principal. Então, aqui vai dar 3 vezes 2. 6 vezes 1. 6. Está tranquilo? Deu um bug aqui, galera. Porque eu estou tentando fazer um. Estão me mandando a mensagem aqui. Eu tentei ver a mensagem e tirar a notificação. Show. Repara, você pode fazer aí por regra de sarros. Que esse determinante aqui, quando você for fazer, vai dar 6. Só que, como eu já identifiquei que ela é triangular, eu consigo matar mais rápido essa parada aí. Show de bola? Tranquilo como um grilo? Conseguir entender essa questão aí? Show do milhão? Viradão vai ser sexta-feira. Sexta-feira, viradão. Show de bola. Sexta-feira viradão para vocês. Calma aí rapidinho, galera. Deixa eu só resolver um belazinho aqui. Beleza? Manda um salve. Tamo junto. Vamos lá. Vai ficar salva. Se a gente bater 300 likes, eu deixo salva. Tá legal? 300 likes, eu deixo salva. Então, já para de perturbar o juízo. Se a gente bater 300 likes, eu deixo salva pra gente. Como determinante que é triangular. Como de... que é determinar que é triangular. Então, ela vai formar... Ela vai formar... Ela vai formar um triângulo de zeros aqui ou aqui. Igual aqui, ó. Tem um triângulo de zeros aqui ou aqui. Eu tô falando é lá de ordem 3, que normalmente é o que vai cair na EA, provavelmente, né? É. Mas. É... Tem uma definição de triangular pela uma lei de formação. Mas não precisa nem esquentar muito a cabeça, não. Porque a gente pode matar por essa daqui. Show! Tranquilo? Vamos lá! Vamos fazer a próxima? Olha só, a galera que tá perguntando sobre Viradão e tal, as coisas do tipo, quando tem live, gente, entra no Telegram. Eu sempre aviso por lá quando tem live. É. E quando. E quando eu boto o simulado também lá. E o Viradão eu falei na live de ontem. E a galera tá falando a Giota, pô, cara, vocês. Fala umas paradas muito sem noção, na, na maioria das vezes. Já cansei de falar por que algumas lives não ficam salvas. É na dos outros. Vocês pagam um pau, deixam like para ficar salvo. É só pedir na minha, eu sou errado. É Impressionante, cara. Tem as pessoas que vêm só para perturbar o juízo. Vamos para a próxima? Ó, assinale o polinômio que representa o comprimento do AE. Ó, AE. Esse segmento todo aqui, ó, bonitão. Então o que a gente faz? Para arrumar o segmento AE, a gente vai somar, somar o segmento AB mais o segmento BC mais o segmento CD mais o segmento DE. Tá legal? Show de bola. E aí o que que vai acontecer? AB vai ficar 3x2 mais 4x mais 2x2 menos 2x. Quem é o CD? 3x2 menos 3x. E quem é o DE? 2x. Aí o que acontece? Eu vou juntar quem tem quadrado com quadrado. E quem não tem quadrado com quem não tem quadrado. Então, deixa eu puxar aqui, ó. ó. Beleza? Então, só juntar agora quem está na mesma cor, que a gente consegue matar a parado. Então, 3x2 com 2x2 vai dar 5x2. Com 3. 8x2. 4x menos 2x. Vamos fazer o seguinte: eu vou cortar esse 2x logo que é simétrico para ficar mais fácil. Tá legal? E aí, 4x menos 3x vai ser igual a x. 8 x ao quadrado mais x bate com a letra C de casa. Tá legal? Beleza? Belezinha? Calma aí, gente. Rapidão, tem alguma coisa acontecendo de trabalho aqui. Eu vou botar a próxima questão para vocês irem fazendo, tá legal? Próxima questão aí para vocês irem fazendo, só por enquanto eu resolvo aqui um probleminha. E aí, qual a resposta dessa daí? Quanto que deu? Qual a resposta dessa questão aí, ó? Que eu botei para vocês? Aberto no x'. Aberto é intervalo aberto, pô. Não pode ser nem x. Beleza? Não entendi a questão. Vamos fazer, vamos fazer. Negativa. Negativa? Então vamos lá. Vamos fazer aqui. É, deixa eu achar aqui a paradinha. Ó, Se a é a função quadrática, papapá. Se a é maior que zero, então vou até marcar isso aqui, ó, porque é uma questão teórica. Para matar a parada. Se a é maior que zero, então pode-se afirmar corretamente que nesse intervalo x', x duas linhas. Rapaz, isso aqui é uma questão de estudo do sinal da função quadrática. Como assim, Maicon? Vamos lá. Estudo do sinal. Ele está falando que tem duas raízes. Então o que vai acontecer? Aqui é o eixo x aqui eu vou chamar de x linha, e aqui eu vou chamar de x duas linhas. Tá legal? E o a é maior que zero, então ela tem a concavidade para cima. Eu podia ter também que é o eixo x, x linha, eu gosto de usar x1 e x2, mas ele usou x linha, x2 não tem problema. x duas linhas. E aí, ó, a concavidade é para baixo tá legal quando acontece isso aqui ó vamos lá quando acontece isso galera é o que a gente chama de estudo do sinal é uma questão baseada somente na pergunta do estudo do sinal isso vai implicar que aqui é mais aqui é menos e aqui é mais aqui é menos aqui é mais e aqui é menos o que que significa isso aqui pensa comigo a seguinte situação vamos lá Pensa comigo a seguinte situação. Eu tenho uma função quadrática com raízes 2 e 3. Pelo estudo do sinal, ele fala que aqui é mais, aqui é menos e aqui é mais. Aí o aluno buga. Por que ele buga? Porque ele fala assim: Ah, Michael, entre 2 e 3 é positivo, como é que dá menos? Então, esses sinais aqui, galera, eles são resultados da função. É o valor de y. É quando você calcula um valor de x e te dá um resultado que é o y. Então nesse meu desenho, se eu fosse calcular um F de 4 nessa função, 4 vem depois do 3, então o resultado daria positivo. Um F de 1, F de 1 vem o quê? E o F de 1 ele vem antes do 2, então o resultado daria o um número que é o quê? Positivo. Está pegando o bizu? Esse estudo do sinal a gente usa muito para resolver o quê? Resolver inequações do segundo grau. Só que acontece é, o 2 e o 3 são raízes. Então, quando eu coloco 2 e 3, o resultado é igual a zero. Por isso que ele colocou aqui aberto. O que ele colocou aberto? Porque se ele colocar aberto, então significa que esses valores aqui. Vou ter que refazer meu desenho, que eu fiz cagadinha. Então, significa que esses valores aqui não podem ser utilizados. Então, ele está falando. Entre o intervalo aberto da primeira raiz com a segunda raiz, essa função ela vai ser o que? Negativa. Lá, ó. Ela é negativa. Show de bola. A gente pode visualizar isso até pelo desenho no plano cartesiano mesmo. Ó. Se pensa numa situação. Tem aqui o meu plano cartesiano, tá legal? Aí você vai lá e tem a parábola com duas raízes, por exemplo. O que está que acontecendo? Olha só. O que está que acontecendo nesse meu pedacinho aqui? Olha só, todos os valores de x que eu calcular vai me dar como resultado esses valores de y aqui, que são valores o quê? negativos. Então a imagem vai ficar negativa. É a questão teórica para bater o olho e marcar. Mas muita gente, quando estuda função de segundo grau, não pega essa parte para estudar. Não sei por que motivo. É muito importante. Tanto que, se você não soubesse isso, você não conseguia desenvolver essa questão. De jeito nenhum. Você ia ficar enrolado. Show de bola? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Só tem esses dois casos? Não. Não necessariamente. Ó, a gente pode ter o seguinte. A gente também pode ter o caso. Olha só. A gente também pode ter o caso quando ela encosta o eixo x em uma única vez que é quando o nosso delta é igual a zero. A gente pode ter esse caso também. E aí, nesse caso, minha imagem é positiva quando o A é maior que zero. Show de bola? E, claro, que eu também teria o caso aqui, né? Concavidade para baixo, cortando uma vez só. E aí, minha imagem seria negativa. Tá legal? E aqui o A é menor que zero. Tranquilo? Beleza? Aí, o que acontece? Você tem quando o delta é negativo. O delta, ele é, por exemplo, o a é maior que zero, mas o delta é negativo. Isso vai implicar que você não vai ter raiz. Então, a parábola não encostaria o valor de x. Mas aqui a tua imagem vai ser positiva. Tá legal? E aqui o valor de x, se ela for para baixo, a tua imagem vai ser negativa. Tu não para a conta. A gente usa isso bastante quando vai resolver inequações do segundo grau. Tem várias questões dessa resolvida aqui. Playlist de função quadrática aqui no canal também para você estudar. Eu vou montar um mega aulão, tô esquematizando um aulão top, completão de função quadrática, mas já tem isso aqui já explicado no canal, mas eu vou condensar tudo numa aula só. Tá legal? E aí ele falou aberto. O problema que se ele falasse fechado, a gente podia zoar aquela questão. Por quê? Porque quando é fechado, então eu estou falando que eu poderia usar esses extremos aqui. Só que se eu puder usar os extremos, no extremo ela é zero. E zero não é positivo nem negativo, tá legal? Cuidado, eu vi muita gente no bate-papo comentando sobre isso aqui. Ah, porque a parábola é crescente ou decrescente? Gente, olha o desenho da parábola. A parábola, dependendo de como é que ela for, pensa comigo aqui, ó. Eu tenho isso aqui, tá legal? Aí eu tenho aqui a função. Como é que eu vou falar que aqui o a é maior que zero? Ela é concavidade para cima, ela não é crescente, porque aqui ela está caindo e depois ela vai e começa a crescer. Como é que você vai falar que ela é crescente? Crescente e decrescente, a gente usa normalmente essas denominações para a função log exponencial e afim, tá legal? Então, cuidado. Tá legal? Cuidado mesmo. Então, deixando o um like aí, galera. Like da aprovação. É só pegar a prática. só pegar a prática. É isso aí. Estão confiantes para domingo? Estão confiante para a prova de domingo? Tá tudo certo? Vamos gabaritar a matemática no domingo? Gabaritamos? Beleza? Como é que estão tá os likes aí, galera? Vocês estão fraquinhos de like hoje. Não estou entendendo. Estão muito fraquinhos de like. Show! Vamos para a próxima? Questãozinha de PG. Então eu vou botar na tela ó, e vou esperar vocês me falarem quanto que dá. Pega um caderno aí e vai. Vamos, galera. Foi? Foi ou não foi? Foi ou o inimigo agiu? Vamos lá. Show. Foi ou não foi? Foi ou não foi? Quanto que dá aí? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Caraca, vocês estão aleatórios. 96. Falaram que dá 96. Mais gente vai falar? Letra D. Beleza, começaram aí. Então vamos fazer então. Vamos lá? Próxima questão. Inimigo agiu. Deixar o inimigo agir aí? Vamos ver então. Considere uma PG que o primeiro termo é 3. Então, ó, a PG o primeiro termo é 3. e a razão é 2. A diferença entre o sétimo e o sexto termo é talentinha tá essa daqui, né? É só você vir hein? e você consegue fazer até no, no mãozão. Chama na mão aqui, pa, vai na mão e mata. Ó. Porque se a razão, a razão é 2, galera, então você vai sempre multiplicando por 2 para achar o termo seguinte. Então vai dar 6... Multiplicando por 2 aqui, eu vou ter 12. Depois eu vou ter 24, né? Multiplicando por 2. Depois eu vou ter aqui, multiplicando por 2, 48. Depois multiplicando por 2, eu vou ter aqui 96. Tá legal? Ele quer a diferença de quem? Fala para mim. Ó, ele quer a diferença entre o sétimo e o sexto termo então espera aí que faltou um aqui né faltou um ó um dois três quatro cinco seis faltou o sétimo por 192. tá legal e aí você vai lá e seja feliz ó cento noventa menos noventa belezinha que é próprio 96. letra D de dado Michael, eu fiz pelo termo geral! Cara, você podia fazer lá o termo geral, lembra do termo geral da PG? Onde a n é igual a A1 vezes Q elevado a n-1. menos Aí você ia calcular o A7, que ia ser A1 vezes Q elevado a 7 menos 1, A1 vezes Q elevado a 6, e aí você ia calcular o A6 também, que é o A1 vezes Q elevado a 5 mas aí você vai fazer conta eu acho que é um evento desnecessário porque aqui dá para fazer direto e quanto mais rápido a gente fazer a questão melhor fica vocês concordam comigo beleza fácil fácil isso aí fácil fácil vamos para a próxima essa próxima aqui é maneiríssima ó duas circunferências concêntricas tem raios medindo 12 e 6. Vamos desenhar aqui. Michael, o que são circunferências concêntricas? São circunferências que possuem o mesmo centro. Então vou tentar fazer aqui. Hum, não, aí. não ficou boa essa daqui. Também não ficou boa essa daqui. Opa! É... Tá difícil aqui. Estou usando o programa e não estou conseguindo desenhar. Que vergonha! Oh meu Deus. Caraca, tentativa número 1 milhão. Ah, pô, agora ficou top. Então olha só, lancei o hack, lancei a braba. Lancei a braba, filhão. Uma tem raio 6, então ó, essa daqui tem raio 6 e a outra tem raio 12. Tá legal? Ele quer a área da coroa, cara, questão de área da coroa. É clássica, né? Ele quer essa paradinha amarelinha aqui que eu estou colocando para vocês. Ele quer é a área da coroa. Tá, joinha? Agora, como a gente vai calcular isso? Pela lógica da questão. Mas eu vou te dar um bisu. Obviamente que tem um néctar, tá legal? Sempre tem o um néctar, galera. Como é que a gente pode calcular isso daqui? Pela lógica. A área ela é quadrado. Então, eu vou chamar de área 1 a área maior que tem o raio 12. Então vai ficar pi vezes 12 ao quadrado. 12 ao quadrado é 144, então eu tenho 144 pi. Vou chamar de área 2 a área da menor, que tem raio 6. Então vai ficar pi vezes 6 ao quadrado, que dá 36 pi. Pela lógica, basta fazer o quê? A área da maior menos a área da menor. Tá legal? Você vai pela lógica e vai ser feliz, Pequeno Gafanhoto, vai ser feliz. Então você vai fazer aqui, ó, 144π menos 36π. Tá legal? 144 menos 36 vai te dar como resultado 108π, que é a letra C. Por sinal, a área da coroa, eu vou chamar de AC. Ela já tem a fórmula dela para calcular, né? É o R da maior ao quadrado menos o R da menor ao quadrado. Então se você fizesse pi que multiplica 12 ao quadrado menos 6 ao quadrado, também você vai obter como resultado o quê? 108. Mas, claro que tem o um necta, né? Que eu já sempre falo com os alunos que como já tem isso aqui por consequência, basta você fazer pi a soma dos raios vezes a Diferença dos raios. Então você faz π, 12 mais 6 vai ser igual a 18, 12 menos 6 vai ser igual a 6. Você também vai obter como resultado 108 pi sem nenhum problema adicional, galera. Sem nenhum problema adicional. Lembrando, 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 lembrando que sexta-feira tem viradão EA aulão, o maior aulão do YouTube para você que vai fazer a, a gente vai quebrar em matemática, vai ter convidados aí que a gente sempre traz nos viradões para poder partir para cima com a determinação, tá legal? Show de bola. Questões top para vocês conquistarem a aprovação. Tudo na paz? Show de bola. Tranquilo. Então é isso rapaz, terminamos aqui, encerramos mais uma live aí. 50 minutinhos de live para a gente brincar. Show! Viradão vai ser doideira, a gente vai partir para cima no Viradão com determinação. Belezinha? E qualquer dúvida e pergunta, pode mandar aí que eu vou responder agora. Separe esses minutinhos finais. Vocês estão muito fracos de like, não sei o que aconteceu hoje. Vocês estão fraquíssimos de like. Tão desanimados, pô. Não é possível. Show! Beleza? Finalizar? Tamo junto! Tamo junto, tamo junto. Faltou luz na hora da live. Que horas começa o viradão? 10 da noite. Eu vou botar o evento, eu vou criar o evento amanhã. Show. Muito bom, tamo junto. Galera, hoje tá uma desanimada. Vai ter física no viradão? Não, vai ter inglês e matemática. Física eu devo trazer uma live. Show. Tamo junto, Jennifer. Ah, cara, eu não tenho como adivinhar o horário da live dos outros não, cara. Eu vou fazer o quê? Toda hora o pessoal faz live no YouTube, se não for o canal do fulano, é o canal do Beltrano. Se não é o canal do Beltrano, é o canal do Ciclano. Aí eu vou ficar mudando a minha rotina por causa da live dos outros? Não tem como. Toda hora, toda hora alguém vai fazer live, gente. Se eu abrir live seis da manhã, vai ter gente fazendo live também. Faz o viradão com a tela preta. Cara, não sei se vai dar para fazer com a tela preta, não. Eu estou usando um programa novo aqui. Eu tenho que ver se eu consigo usar a tela preta no tablet. Tamo junto, Rebeca. Vai ter viradão da SpaceX? Não. A SpaceX não vai ter viradão, porque as SpaceX são dois dias de prova. O viradão, normalmente, a gente faz de sexta para sábado e as provas são no domingo. Então, o viradão DA vai ser de sexta para sábado. Aí o cara vai... Ah, pegar o viradão, a gente também não vai ir tardão da noite, porque a gente não vai querer cansar os, os alunos, obviamente. E aí você vai descansar no sábado para fazer a prova no domingo. A SPSECs é tem prova sábado e domingo, então a gente não vai fazer viradão, porque não dá para fazer um viradão de quinta para sexta, entendeu? Sexta a gente trabalha, então não tem como a gente fazer o viradão. O curso de revisão da ESA está disponível? Tá. Esse programa é melhor. é Esse programa é melhor, gente, porque é melhor para eu escrever, só quando eu não consigo colocar a tela preta nele. Eu acho que não dá, na verdade, porque eu estou usando o tablet. Show? Vai ter essa, vai. Gente, tem a playlist da ESA com 106 vídeos. Então, quando vocês perguntarem vídeo da ESA. Comprei o curso, mas o pagamento está agendado para o dia 10. Qual o curso? Da EA? Vai ter viradão da ESA? Vai. Eu respondi essa pergunta aí, Emily. Se o intervalo fosse fechado, não teria resposta lá. Eu falei na, na questão lá. Beleza! Tamo junto, rapaz. Tem que agitar umas paradas aqui. Tamo junto, faca na caveira.